Recarregando. Me dê cobertura, estou recarregando. Me dê cobertura, estou recarregando. Lança uma granada de luz. Angle, soca! Me dê cobertura, estou recarregando. Missile ready for launch. Repeat. Missile ready for launch. Atingindo. Alvo neutro. Your work is appreciated. Well done. Got your ass kicked that time, Luck. Tango, suck up!